Pois então, meus amigos, minhas amigas, fizemos aqui a coluna de manilha, tinha umas manilhas sobrando, e aqui a gente finalizou com essa viga, fizemos um encaixe, depois viemos com um grampo de ferro, virando as duas pontas, 40 centímetros dentro desse concreto, pegando lá a coluna. Um abração, e até o próximo vídeo. Fui. Tchau, minha gente.